forte com a gente. Tentou bola bem em cima do campo de defesa. Pedrinho acionado pelo setor esquerdo, bateu pra cima do Patrick. Passou na velocidade o Pedrinho. Escapuliu do outro lado, vem na evolução. Entrada, grande área, passou por dentro. Inverteu, colocou com o amendoim, invadiu a grande área. Chegou até o Felipe Pedrinho, bateu pro... Então passa pela esquerda, fez a costura, puxou por dentro, abriu com o amendoim, invadiu a grande área, veio bola, mesa, amendoim! Sobrou com o Pedrinho, Pedrinho na cadeira pra cima do Radamés, a espana nas pernas da marcação do Aldo, sobra com o Elton Felipe. Vem pra fim da marcação, liberou do outro lado, vem pro contato inteligente. Pedrinho preparou, limpou, preparou pra batida. Bruno Pulso.